Temos encontro marcado na próxima Jornada Mundial da Juventude, no ano 2016, em Cracóvia. Na Polônia. Verdade que tem um desafio? É verdade, sim. É mesmo? E os coroa podem participar? Opa, um coroa jovem desse jeito, acho que pode. Alô, juventude, tá afim de ir na Jornada Mundial da Juventude na Cracóvia? Entra lá, desafiojmj.com.br e participe dessa ação. Inscreva o seu grupo de amigos, inscreva o seu grupo de jovens e quem sabe você não leva 10 viagens pra ir com 10 amigos pra JMJ, hein? Vai movimentar toda a juventude do Brasil. Não fiquem fora dessa. Eu convido você, a juventude inteira do Brasil, está convidando vocês a participarem e irem ver o Papa de novo. Vai ser maravilhoso. Quem sabe você não é premiado com esse super pacote? Entra lá, www.desafiojmj.com.br. São mais de 10 pacotes com tudo pago lá para Cracóvia para participar da Jornada Mundial. Vai perder essa? Eu, se fosse você, não perdia. Vamos repetir a dose que tivemos aqui no Brasil. Quem sabe você pode ser o próximo. Vamos reviver a Jornada Mundial da Juventude. Com certeza vou convocar a galera da minha paróquia para participar desse desafio. Fique ligado no Desafio JMJ e participe dessa grande promoção. Você pode juntar o seu grupo de jovens, seu grupo de amigos, entrar no site e participar. Vamos lá, agita aí, desafiojmj.com.br. Eu quero te encontrar lá. Você também? Tá, né? Você vai? Eu vou fazer. Agora eu quero ir. Shalom. Tamo junto. Valeu. Beijo, fiquem com Deus. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. A gente se encontra na Jornada Mundial da Juventude, Cracóvia. Sejam bem-vindos. Estamos aqui para abrir muita festa, muita alegria no coração. E querendo abraçar a todos os jovens do Brasil, o Desafio JMJ Cracóvia 2016. Aqui direto do Portal Católico em São Paulo, queremos então desejar a todos os jovens do Brasil sucesso e assim participe efusivamente nas suas paróquias, com seus grupos de jovens, com seus movimentos, com suas associações juvenis, possam participar deste grande desafio. Vamos aí, viver este ano intensamente. E queremos já de início, começando e lançando esse desafio JMJ, pedindo as bênçãos dos céus pelas mãos de nossa mãe querida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Imaculada Conceição Aparecida, rogai por nós. Nosso patrono, São João Paulo II, rogai por nós. E as bênçãos de Deus venham sobre todos nós, sobre o Brasil, sobre todos aqueles que necessitam de paz, sobre todos aqueles que estão neste momento nos ouvindo, nos assistindo. Queremos pedir a bênção de Deus pelas mãos de nossa mãe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu sou o Padre Oswaldo Gerulim, filho da Diocese de Santo Amaro, aqui em São Paulo, a Diocese de Dom Fernando Antônio Figueiredo. E trabalho como vigário paroquial na paróquia Nossa Senhora Imaculada Conceição de Ari Suzano, aqui na Diocese de Santo Amaro. Sou presidente da Associação Cultural Portal Católico. E antes que a gente fale um pouquinho do portal, queria que vocês também pudessem conhecer o vice-presidente responsável por todo esse trabalho do desafio JMJ Cracóvia 2016, Eduardo.
Boa noite a todos. Acho que a maioria já me conhece, pelo menos do vídeo de apresentação do Desafio JMJ. E como vocês, também estou bastante ansioso, porque a partir de agora está valendo, é para valer, não tem mais volta e a gente vai poder aqui hoje curtir um pouquinho aí do nosso desafio. A gente recebeu aqui a visita inesperada de um grupo de jovens da nossa diocese vizinha aqui de Campo Limpo, eles vieram visitar e a gente depois vai poder apresentá-los e também partilhar um pouquinho desse momento com eles e com vocês. Mas Eduardo, antes que a gente fale um pouquinho do Portal Católico, eu queria que você falasse um pouquinho, não só os jovens estão ansiosos, mas e nós do Portal Católico? Como é que está o coração nessa hora, sabendo a imensidão de grupos de jovens que estão participando? Tá bastante complicado, porque a gente imaginava, né, a gente até, quem já fez a pré-inscrição acabou recebendo aí, via e-mail da gente, um comunicado, que a gente tinha uma expectativa para chegar agora no dia 31, né, que foi ontem, com um número X de paróquia, e nós tínhamos já 5X inscritos, e assim, enquanto nós estamos falando, tem mais pessoas se inscrevendo na lista de espera, aguardando que a gente consiga liberar mais vagas para participar do desafio. Então, nós estamos trabalhando dia a dia, praticamente dormindo algumas poucas horas por noite para poder dar conta de tudo isso e levar aí, quem sabe, um desafio, um marco na Igreja Católica para os jovens. Mas esses milhares de e-mails que você mandou nesses últimos 3 dias... Foi um a um. Não, brincadeira. Foi via uma ferramenta de e-mail marketing, porque também não daria conta. Mas temos procurado responder um a um as pessoas que mandam as dúvidas. E hoje nós vamos tentar esclarecer um pouco mais das dúvidas para entender um pouco melhor o desafio, para poder participar e até para divulgar para outros grupos participarem. Mas uma coisa é certa, né? Há realmente uma ansiedade, há uma expectativa e acredito eu que realmente tocou os jovens, não? Acho que havia uma sede muito grande por isso, né? A gente, nós aqui enquanto jovens que somos, ainda sim, né, pai? Sim, claro. Como bastante jovens que somos, nós sentíamos essa falta, né, dessa, uma necessidade de alguma coisa que desse uma continuidade na JMJ. Acho que Papa Francisco fez um bem muito grande para a Igreja do Brasil com todas as atitudes simples que ele tomou durante a jornada. E aquilo acabou criando uma expectativa muito grande e a gente não conseguiu encontrar um projeto que pudesse dar uma continuidade a isso. E aí até já explicando aí um pouco como surgiu o desafio, né, com essa possibilidade de ser uma atividade que movimente os jovens no Brasil inteiro para trazê-los de volta aquele mesmo espírito que foi levantado na JMJ. Falando de jovem, a gente tem que falar de internet, né? Seja um smartphone, seja um tablet, seja um computador de trabalho, do serviço, da escola, da faculdade, não adianta. A gente sabe que o jovem está ali participando, vivenciando. Alguns já até nasceram com o mouse na mão, né? Já numa era digital. E exatamente foi um pouco disso, há alguns anos atrás, há 12 anos atrás, que acabei fazendo um convite para alguns jovens de pensarmos como trabalhar, como evangelizar, como servir e como chegar até perto dos nossos jovens. E é muito interessante, como você disse, né? Nós estamos aí com a visita ainda do Papa no nosso coração, na nossa lembrança, e ele falou, eu quero, senhores bispos, senhores padres, eu quero que vocês vão para a rua. Eu acho que este é o convite que o Papa fez, e o Papa Bento disse também que todo padre deveria ter um blog. Portanto, nós estamos vivendo um momento incrível, o Vaticano, a Igreja Católica como um todo, está se despertando, está se movimentando, e há 12 anos atrás, nós pensamos um pouquinho, então, como chegar até lá? Porque só do púlpito, só ali do altar da igreja, com o microfone da igreja, a gente não consegue chegar em tantos lugares. Se nós, numa paróquia, eu fui pároco de 9, de uma paróquia a gente consegue atingir 3, 4% do nosso povo católico, daquele território, daquela região que compõe a paróquia. E os outros, né? Retirando os católicos, os protestantes, evangélicos e de outras religiões, aqueles também que não se dizem nada, quanta gente tem espalhado. Eu acho que assim, uma coisa que nós gostaríamos muito e não esperávamos, e acabou acontecendo mesmo sem a gente fazer muita força para isso,
e que demonstra que havia uma busca muito grande, o desafio acabou chegando exatamente aí, como chegar, por exemplo, lá na pontinha do Amazonas, lá em Roraima, né? Para nós aqui em São Paulo, são o fim do mundo. Para vocês que estão aí nos assistindo daí, desculpa falar do fim do mundo, mas para nós tudo é muito longe. O Brasil é muito grande. E a gente tem a felicidade de poder dizer que sim, o desafio chegou e nós temos equipes inscritas em todas as arquidioceses do Brasil, em todas as 44 arquidioceses do Brasil, e estamos em 95% das dioceses. Pelo menos estávamos antes de começar. Pelo menos estávamos, né? E a gente ainda tem aí mais um mês de possibilidade de inscrição, né, nessa lista de espera que a gente está fazendo. Possivelmente nós vamos chegar a 100% do território nacional. Quer dizer, o desafio acabou trazendo sendo uma ferramenta que nós não gostaríamos, mas não imaginávamos que seria esse sucesso, né? Agora há pouco os meninos da Diocese de Campo Limpo vieram aqui, a gente estava conversando e eles disseram para a gente, falou, olha, a gente ficou sabendo pela internet, porque nós, Portal Católico, não fomos divulgar na Diocese dele, assim como nós não fomos a nenhuma, né? Utilizamos a ferramenta do Facebook para fazer a divulgação, a nossa página do Facebook, e aí o Espírito Santo fez o resto de levar, porque... Exatamente, aquilo que o portal desejava. O portal é uma associação cultural, Portal Católico. Portanto, é uma entidade que tem o desejo de evangelizar, de atingir de modo especial a juventude, porque o nosso espaço é a internet, e a gente não é que seja exclusivo, mas a gente sabe a porcentagem grande que é da presença do jovem nesse espaço da internet. E é um espaço que verdadeiramente devemos estar presentes. Até outro dia, participando do encontro da Pascom Nacional, eles diziam para nós que a internet pode ser um motivo de encontro. E o Papa deseja que essa experiência do encontro verdadeiramente aconteça. E que não é um espaço etéreo, né, de nuvens, mas é um espaço de pessoas, onde as pessoas se encontram, partilham. Portanto, o Portal Católico é uma entidade sem fim lucrativo, tem a sua diretoria, tem o seu conselho, tem o seu trabalho, tem os seus funcionários, mas o desejo de todos nós é focarmos, é nos voltarmos para esta evangelização moderna, atual, e que pode estar presente em todos os lugares e chegar a todos os corações. Então é isso um pouquinho que a gente queria falar. Eu acredito que o desafio, além de todas as outras coisas que nós vamos contar ainda, é importante que verdadeiramente nós estamos alcançando o objetivo primeiro, a missão primeira do Portal Católico. Mas vamos perder tempo, não, Eduardo? As pessoas querem fazer perguntas, né? Como é que eles podem fazer perguntas? Vamos abrir um espaço para você agora. Se você quiser fazer qualquer pergunta que a gente vai poder responder aqui, nosso e-mail contato@desafiojmj.com.br. Pode mandar. A Claudinha está ali esperando vocês enviarem as perguntas e a gente vai respondendo aos poucos. Enquanto não chegam as primeiras perguntas, eu queria falar um pouquinho agora sobre o desafio, porque o pessoal deve estar realmente querendo saber o que vai acontecer, né? Digamos assim que nos últimos 15 dias chegaram por volta aí de 400 a 500 perguntas que foram respondidas. A maioria foi respondida e algumas a gente não pôde responder porque eram algumas questões de regulamento que foram... já agora, hoje foi liberado o regulamento, então já está para todo mundo saber. É só ler no regulamento e você vai ter. Mas uma das maiores dúvidas é assim, o que é o desafio? Né? Acho que o próprio nome já diz, né? É desafiar, é tirar você um pouquinho daquele seu lugar comum, da zona de conforto, né? O jovem mostrou ali na JMJ uma capacidade de movimentação, uma capacidade de engajamento que nem as próprias autoridades esperavam, né? Haja visto ali o saldo que teve de destruição, o saldo que teve de bagunça, foi praticamente zero. Então, o jovem católico mostrou que ele é capaz de fazer grandes coisas, fortes, sem precisar quebrar, sem precisar chutar, sem precisar fazer. E aí, quando acabou a jornada, todo mundo voltou para suas paróquias, para suas dioceses, com muita vontade de fazer. E acabou não encontrando como fazer. E aí a gente pensou assim, vamos fazer o desafio de uma forma que eles possam ter um instrumento para fazer. E o desafio é muito isso. Ele é um instrumento para que o jovem possa achar o seu espaço dentro da comunidade, para que ele mostrar o seu valor na comunidade.
Né? Uma coisa é você ouvir o Papa falando, jovens sejam revolucionários. Outra coisa é quando você volta para a sua realidade de paróquia e os jovens não têm um espaço, porque eles não têm um instrumento, já existe uma tradição, já existe alguma coisa. E o desafio vem dar esse instrumento para que o jovem possa mostrar na sua comunidade a sua capacidade. Então, ele basicamente vai trabalhar alguns temas durante o período todo. Né? O desafio começa agora, a primeira tarefa ela vai ser distribuída no dia 1º de setembro. Então, existe lá no regulamento dizendo que a partir de 1º de setembro pode ser enviada a primeira tarefa. Já estamos aqui oficializando. A primeira tarefa será enviada no dia 1º de setembro. Será que eles vão aguentar? Será que a ansiedade vai... Vai ser difícil. Assim como o aplicativo do desafio, que é uma outra coisa que todo mundo tem perguntado, vai ter aplicativo mobile, como é que vai ser isso? Sim, nós estamos trabalhando com tecnologia, nós vamos oferecer tudo para vocês poderem fazer o desafio e ter ferramentas tecnológicas para o desafio. Então, o próprio aplicativo, ele vai ser disponibilizado também no dia 1º de setembro. Então, controla a ansiedade, espera mais um pouquinho, a gente vai disponibilizar tudo de uma vez só. E aí, começando no dia 1º de setembro, o período de tarefas, nós vamos esse período de tarefa até o final de outubro de 2015. Né? No dia 12 de outubro de 2015, na verdade, nós fazemos a entrega da premiação para as equipes, para as 15 primeiras. Vamos já explicar o que é essa premiação? Porque a primeira coisa que o pessoal chega aqui perguntando é exatamente isso, né? Como que vai ser isso? Então, funciona assim. Na verdade, a gente partiu de um princípio que era assim, queremos oferecer para os jovens a oportunidade de estar em Cracóvia. Né? Tudo é baseado na JMJ 2013 que a gente passou e a de 2016 que vem aí. E nós queríamos oferecer algo que fosse realmente assim, não simplesmente simbólico. Então, nós buscamos dentro das possibilidades do portal católico aonde a gente conseguiria atuar. E nós fechamos assim, fechamos 40 pacotes, né, um grupo de 40 jovens que vão para Cracóvia em 2016. Então, são 40, não é 10. Não, são 40. 40. São 40. Mas aí, na verdade, acontece. Esses 40 são distribuídos assim. A primeira equipe que ganhar, ela vai ganhar 10 pacotes. A segunda equipe, 7 pacotes. A terceira equipe, 5 pacotes. A quarta e quinta equipes vão ganhar 3 pacotes cada uma. A sexta e a sétima vão ganhar 2 pacotes cada uma. E da oitava até a 15ª colocada, vai ganhar um pacote cada uma, somando os 40 pacotes. Se eu não errei na conta, mas acredito que seja isso. Os 40 pacotes. Então vai um grupo, né, representando, praticamente representando o desafio JMJ, é um grupo que vai junto para Cracóvia. Vai e volta junto. Vão se hospedar juntos, vão trabalhar juntos, vão estar juntos lá. Olha, Eduardo, já estão chegando as perguntas aqui. Então, deixa eu aproveitar, já que você está falando da premiação, é o José Matheus, do grupo Geração Totus Tuus, de Natal, Rio Grande do Norte. Realmente aqui quero frisar a nossa alegria do Portal Católico, porque não há distância, né? Não há distância. Os primeiros grupos vieram muito longe, né? Poucos aqui no começo, São Paulo, Rio, Minas Gerais. Não só, eu diria não só os primeiros, ainda hoje, São Paulo, proporcionalmente, é um dos lugares onde nós temos menos grupos participando. É na Arquidiocese de São Paulo. Interessante. A gente fica contente com a participação, está muito dentro aí do Portal Católico. Eduardo, eu e meu grupo estamos muito ansiosos para o início do desafio. Isso não só tem ele. Como. Não só tem ele, como. Com certeza, só ele. Só que a gente quer solucionar algumas dúvidas. Primeira, olha, o que os ganhadores do desafio terão direito? Você já comentou, então, não são simplesmente 10... Mas o primeiro prêmio só são 10. A primeira equipe para a primeira equipe são 10. Perfeito. Meu grupo tem 20 pessoas. Como é que a gente faz se nós ganharmos os prêmios? Bom, eu diria que vocês teriam um problema gostoso na mão. Não um problema sério. Né? Porque, na verdade, vocês vão ter que dividir entre os 20 os 10 pacotes. O critério que cada equipe vai utilizar, que cada grupo vai utilizar, se vai ser sorteado, se vocês vão... fazer alguma atividade entre o próprio grupo para definir, isso aqui a gente não tem como influenciar. Mas você, tendo 20 pessoas no grupo, você vai ter que definir como vocês vão fazer essa divisão. Aí vem a pergunta em seguida, que eu acho que não foi feita por ele, mas eu já vi algumas pessoas perguntaram, que assim,
Ah, então é melhor eu dividir meu grupo em dois grupos de 10, e aí se a gente ganhar, todo mundo vai. Alto lá. É. Teoricamente, num raciocínio bem simples, seria isso. Porém, o que acontece? Como as atividades e as tarefas elas estão todas voltadas para as paróquias, imagina a seguinte situação. Uma das tarefas seria que vocês juntassem a maior quantidade de sacos de areia. Estou chutando uma prova totalmente absurda para você não achar que não vai ter tem nada a ver. Não comece a juntar sacos de areia, porque senão, pessoal, do Rio Grande do Norte vai acabar a areia do prato. Não comece a juntar o saco de areia. Mas digamos que fosse isso. E aí você tem dois grupos na paróquia. Aí a nossa pergunta é assim: quem a paróquia vai ajudar? A equipe A, a equipe B? O grupo A ou o grupo B? Ao invés de você somar forças dentro da paróquia, você estaria dividindo. Então, não valeria a pena você juntar o grupo e ter esse problema gostoso de ter que dividir os 10 pacotes entre os 20, ao invés de você não ganhar nada? Porque se você tinha uma força de 20 e você dividiu em duas de 10, você vai perder força. Aí, provavelmente, esse grupo não vai ganhar. Então, não existe, até mesmo no regulamento, não existe um limite máximo de pessoas por equipe. O que a gente aconselha, mas assim, é conselho, não está escrito no regulamento, é que você realmente junte forças, que você não divida. Que você não, mas a gente tem 50 pessoas, como é que a gente vai fazer se a gente ganhar só 10? Poxa vida! Pense assim, caramba, ganhamos 10, olha que legal, vamos pensar agora como dividir entre os 50. Não como um problema, e sim como uma alegria. De ter os 10, de ter representante do grupo de jovem, da paróquia, né, indo lá para Cracóvia. Exatamente. Então, a gente fala, é muito mais força você ter um grupo grande do que você dividir em grupos pequenininhos. Dividindo em grupos pequenininhos, com certeza vai ter um momento em que os grupos da mesma paróquia vão se esbarrar. E aí... Eu acredito também, Eduardo, não sei se eu estou... Vamos criar um pouquinho. Se realmente esse grupo de jovens movimenta a paróquia, faz um trabalho, faz um desafio mesmo para a paróquia, para o padre... Né? Acredito que toda a paróquia vai se mobilizar para que o grupo de jovens possa até enviar outros. Exatamente. Que é um dos pensamentos. Né? Nós já recebemos até algumas pessoas que entraram em contato conosco perguntando assim, mas o grupo tem 20. Se a gente ganhar 10, vocês têm como fornecer para a gente, pedindo até questão de orçamento, para a gente levar os outros 10, então para a gente começar a arrecadar dinheiro para isso? Nós não somos a agência de viagem. O que nós respondemos, e aí já colocamos para todos, nós estamos fechando com uma agência de viagem. Na verdade, estamos negociando com algumas agências de viagem. Assim que nós tivermos essa agência fechada, com certeza a gente disponibiliza para que até vocês consigam fazer isso que o padre falou. De repente, assim, já tenho 20 na paróquia, então vamos mobilizar para arrecadar para as pessoas que não ganharem, se nós ganharmos. Né? Então, acho que existe essa possibilidade, nós vamos realmente oferecer. Olha, essa aqui é a nossa parceira com quem nós fechamos. Então, existe... Mas nós não vendemos, nós não fazemos orçamento, porque já temos o desafio para cuidar aí, é muita coisa. Posso falar de mais uma ansiosa? Pode. Então vai lá, mais uma ansiosa. A Lídia Dantas, da Diocese de Caipó, ali no Rio Grande do Norte também, né? Ela está ansiosa para dar ponto inicial, né? Então, fala logo o que é esse desafio, mas ela quer saber uma coisa interessante. Por que é? Qual foi a motivação? E qual a expectativa do Portal Católico que organizou, está organizando e hoje dando início no lançamento do desafio JMJ? Eu acho que essa é uma resposta que o senhor mesmo podia dar, porque principalmente então, por ser o nosso presidente e partilhar dessa angústia dela e da angústia que nos levou a fazer o desafio JMJ. Um dia atrás eu fui jovem, né? Um dia atrás. E eu trabalhava no interior, na cidade de Assis, e lá cheguei a ser coordenador diocesano de juventude, e a gente via o quanto temos realmente nas mãos dos jovens o futuro. E eu acredito que muito dos nossos jovens têm sonhos, ideais, e a igreja, mais do que ninguém, como mãe, como pai, participa desses sonhos. E pensando nisso, e pensando também no padre, né, paróquia, a gente pensou em dar uma movimentada, porque o Espírito Santo ainda que desceu sobre a praia de Copacabana, que desceu sobre o Papa, que trouxe mensagens maravilhosas, e também que desceu sobre todas as igrejas no Brasil inteiro, porque houve uma movimentação danada. Verdadeiramente isso motivou a gente a pensar em alguma coisa. Lembra a nossa conversa com o Padre Sávio?
né? Há poucos dias nós conversamos com a Patrícia Sábio, que é o assessor nacional da pastoral juvenil, da pastoral da juventude. E ele dizia, realmente a gente não pode perder esse momento, esse espírito que está movimentando, e nós vamos tentar provocar em todas as paróquias do Brasil uma movimentação, juntando todos os grupos de jovens. Mas não vamos ter assim um evento comum para o Brasil. Então aí a gente viu que estava acontecendo, né, uma comunhão muito grande, uma sinergia muito grande. E juntando esse trabalho da Pastoral Juventude Nacional e juntando o trabalho do Portal Católico com o desafio, a gente viu que realmente valia a pena e como vale a pena. Tanto é que todas as nossas expectativas, né, todo o nosso trabalho vai ser 10 vezes maior, mas nós estamos dispostos. Se não tiver que dormir, nós tiver que aumentar a equipe, né? A nossa equipe é muito boa, graças a Deus, e a gente batalha bastante para otimizar, e tenho certeza que foi um pouco de tudo isso, o desejo de tocar a paróquia, o desejo de tocar os nossos jovens. E vocês ainda vão ver, o Eduardo ainda não falou, mas nós temos uma preocupação social. A gente vai envolver a paróquia como um todo, e isso é muito importante aos nossos meus irmãos padres que estão nos ouvindo, que realmente acolham os nossos jovens, suas ideias, seus desafios, participe junto. E que a gente também deseja que nós possamos alcançar a rua, alcançar as rádios, alcançar as TVs, alcançar os jornais, as revistas, com esse desafio JMJ. Ok. Agora, okay? Vamos lá. Agora eu vou fazer, ver algumas perguntas aqui que foram enviadas. Vou escolher aqui alguma. São João do Meriti. São João do Meriti. O Leandro, lá da Diocese de Duque de Caxias, São João do Meriti, ele diz assim: gostaria de saber quantos grupos estão inscritos no Desafio JMJ 2016 e também saber se há algum grupo inscrito de minha diocese além do meu. Eu vou responder para você, Leandro, que na verdade, assim, hoje, aqui na mão, eu não tenho o número certo, mas na Diocese de Duque de Caxias, se não me falha a memória, nós temos mais de 7 grupos inscritos, além do seu. Então, se você está pensando aí em juntar os grupos para fazer um barulho, para poder até movimentar a sociedade toda aí, a comunidade toda, pode procurar. Tem bastante por aí. Tem bastante aí em Duque de Caxias e no Rio de Janeiro também. Então, estamos bem, bem colocados. Vamos lá, mais uma aqui. Quantos jovens podem ter em nosso grupo? Pois meu grupo é muito grande. Foi o padre Joaquim Felipe de Pontes. Como disse o padre Oswaldo, temos alguns padres nos assistindo aqui hoje também como responsáveis de grupos. Então, essa resposta acho que eu já dei, né? A gente tem um mínimo de 10 pelo regulamento, mas não tem um número máximo. Quanto mais, a gente aconselha que quanto mais, maior vai ser a força do grupo. Paraíba, posso? Opa! Vamos lá! O Diogo Cabral, de Campina Grande, da Paraíba, já estive lá. É uma delícia, Paraíba. Ele mora numa cidade pacata, pequena. Era pacata e era pequena. Porque depois do desafio JMJ, meu filho, ninguém segura ninguém. Isso compromete, isso traz desvantagem para a participação do grupo dele no desafio? Não, de maneira nenhuma, porque assim... a gente, quando elaborou os desafios, as tarefas, né, elaborou os critérios de avaliação, a gente levou muito em conta isso, principalmente porque nós tivemos uma rápida resposta de grupos do Brasil inteiro. A partir desse momento, nós começamos a perceber que era preciso colocar critérios que independessem do tamanho da cidade e independessem do tamanho da paróquia. Então, como cada grupo também ele é por paróquia, né, ele tem um território de atuação, em tese, né, os territórios têm uma abrangência, em termos de número, muito próximo. Mas, é lógico que nós temos diferenças muito grandes. Se você pegar uma paróquia aqui em São Paulo, algumas paróquias chegam a ter 150 mil pessoas, às vezes uma no interior não chega a ter 5 mil pessoas. Então, esses critérios, quando nós fomos elaborar, né, como seria a pontuação e como seriam os pesos das tarefas, nós levamos bastante em consideração para que não houvesse injustiça. Então, a gente tentou o máximo possível chegar a critérios que sejam iguais para todos. Nós estamos tentando trazer todas as respostas que julgamos necessárias e importantes. E tem mais um e-mail aqui
da Ana Paula, do Grupo Estrela da Manhã, mas ela não disse de onde, infelizmente. Mas vai aí para a Ana Paula e todo o seu Grupo Estrela da Manhã, um abraço. E eles estão perguntando, é tudo pago? A viagem é paga, o avião é pago, o ônibus é pago, a estadia é paga, é assim mesmo? Tudo vai ser pago? É, na verdade, assim, os pacotes, eles saem todos aqui de São Paulo, então provavelmente o deslocamento da cidade natal das pessoas para São Paulo é responsabilidade de cada um dos integrantes. Agora, a passagem aérea, o transporte em Cracóvia, a alimentação, a estadia, a entrada nos eventos, tudo isso está incluso. E também está incluso a volta para o Brasil. Se alguém quiser ficar por lá, até pode ficar, mas assim, a responsabilidade e o custo está incluso aqui, a volta para o Brasil. E também a chegada em São Paulo com o deslocamento para a cidade natal. Vou colocar aqui, né, padre, uma coisa que nós respondemos para algumas pessoas que nos perguntaram e disseram assim, puxa vida, mas se eu tiver que ir para São Paulo, a gente não vai conseguir, mesmo que a gente ganhe, a gente não vai conseguir porque a gente não tem dinheiro. Quando nós elaboramos o desafio, nós tínhamos uma perspectiva de grupos participantes, né? Nós tínhamos uma ideia de um tamanho de desafio. Hoje ele está 5 vezes maior. Então, estamos pensando, e fique claro, por favor, não editem essa parte. Estamos pensando e tentando viabilizar a vinda dos ganhadores da sua cidade natal para São Paulo, com novos patrocinadores, com algumas pessoas que se comprometam a cobrir esse custo. Porém, o que vale é o que está no regulamento hoje, que a pessoa tem que vir para São Paulo por custa própria. Mas nós realmente estamos trabalhando e batalhando para que até a vinda para São Paulo seja incluída no... E a vinda vai ser que dia mesmo? Você já falou, mas acho que é bom a gente repetir. A vinda para São Paulo... Para receber os prêmios. Para receber os prêmios. A gente vai ter um evento, na verdade, dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora, dia 12 de outubro de 2015. Já aproveito até respondo uma pergunta de uma outra pessoa que perguntou até quando ia o desafio. Então, até 12 de outubro de 2015 vai o desafio. E nós vamos fazer um evento aqui em São Paulo, em que vamos reunir as melhores equipes que estiverem classificadas, porque nós não vamos revelar antes quem foi classificado. Então, a gente vai convidar as 15 equipes que tiverem mais pontuações e elas vão ser convidadas a vir a São Paulo. Elas só vão saber efetivamente quem ganhou, quem não ganhou, aqui. Mas um isso é para matar de ansiedade. Com ansiedade para a primeira prova. Você vai fazendo ficar ansioso até o dia 12 de outubro de 2015. Imagina, né? Eles vão poder... vai ser possível acompanhar a pontuação online, né? Então, foi entregue uma prova, a pontuação é dada automaticamente, já aparece no próprio site, no próprio aplicativo, eles já vão ter a possibilidade de acompanhar. Quando chegar no finalzinho de agosto, que, na verdade, a gente envia a última prova para eles fazerem, a partir daquele momento, o ranking fica parado. Ele não é mais atualizado. Então, a pontuação da última prova, ninguém vai saber. Só vão saber quando chegar aqui no evento. Até eu já estou ansioso. Vai ser no estilo do Oscar. Assim, do Oscar Goes To, a gente vai tirar do envelope. E aproveitando essa deixa, lá de Alagoas, o João Carlos de Caibás, da equipe Missionários JMJ Alagoas, está perguntando, então, como é que serão enviadas as atividades feitas pelo grupo? Como é que vai acontecer isso? Eu acho que uma coisa que vocês podem perceber é que a tecnologia está a favor do desafio, né? Nós não recebemos fichinhas com as perguntas, a gente recebe elas online no tablet. Aliás, não tem nem papel aqui. Não, né? Aqui é... Racionamento total de papel não precisa. Aqui não se usa. E o desafio ele é todo baseado nisso, em tecnologia. Então, o envio das provas ele vai ser feito através do aplicativo, que vai estar disponível somente a partir de 1º de setembro. Tudo vai ser online. Tanto a entrega das provas, para que vocês possam saber quais são as tarefas, na verdade, que você vai ter que fazer com a sua equipe, quanto a entrega do resultado. Também vai ser online. Então, vocês não vão ter que pôr no correio nada, vocês não vão ter que gastar dinheiro com nada. É tudo online. A pontuação ela é tirada automaticamente, eletronicamente. A equipe julgadora, a comissão julgadora, ela só confere o material enviado para ver se está de acordo. Mas a pontuação ela também é automática, para que não haja critério subjetivo de dizer assim, mas eu gostei mais dessa resposta do que da outra. Então é tudo automático e tudo eletrônico. A gente não tem praticamente nenhum papel que vai, nenhum papel que vem.
Então é vídeo, é foto, é documento, vai ser tudo escaneado, vai ser tudo eletrônico. Então, tanto as tarefas vão ser divulgadas no meio eletrônico, como elas também vão ser entregues no meio eletrônico. Que essa é a pergunta lá da Arquidiocese de Mariana, do grupo Junac de Amarantina. E a Roniceia pergunta exatamente isso. Como é que eu vou poder comprovar a realização das promessas, das provas? As tarefas, então. As tarefas, na verdade, o que vai acontecer? Quando você entrega uma tarefa, você recebe uma cópia, né, no e-mail do responsável da equipe, recebe uma cópia do termo de entrega de tarefa. Porque existe um termo de entrega de tarefa que é preenchido no próprio aplicativo. Quando ele envia para nós, ele recebe uma cópia no e-mail dele daquele termo de entrega de tarefa. Então, ele também tem esse comprovante, chega automaticamente no e-mail dele. O sistema já faz assim. Então, está tranquilo, tudo pela internet, né? E fica sossegado também. Ainda e a vinda de tudo será online, né? Online. Tudo pela internet. Mas tem gente fazendo mais perguntas aqui. O Abel Afonso, do grupo Voitila, de Natal, Rio Grande do Norte, mas só está Rio Grande do Norte. Mas olha que gostoso, que bonito. Estou dizendo o seguinte, quantas tarefas por mês? Na verdade, assim, como você já deve ter lido no regulamento, né, Abel? Como todo brasileiro lê regulamento antes de assinar perfeitamente. O manual. O manual. Leu tudo, você sabe muito bem. A gente tem dois tipos de tarefa. Então, a gente tem a tarefa regular e a tarefa especial. A tarefa regular, como está lá no regulamento, elas são exatamente 9, né? São 9 tarefas. A primeira tarefa regular, ela vai ser distribuída no dia 13 de outubro de 2014, não 2015. 13 de outubro de 2014, vocês vão receber essa tarefa. São 9 tarefas regulares. Essas tarefas estão marcadas, ela tem data para ser distribuída e tem data de entrega. Ela está no regulamento. Se não me engano, ela está no item 5.2 do regulamento, você pode olhar, tem todas as datas ali certinhas. Então, essas são as 9 tarefas. As tarefas especiais, elas vão variar, elas não têm um número fixo, então, até porque a gente não pode contar, porque são tarefas especiais, elas são tarefas que às vezes podem durar 3 dias, às vezes elas podem durar 60 dias, às vezes ela pode durar o desafio inteiro, né? Mas eu garanto que vai surpreender muita gente. Com certeza, a gente tem assim... Tem vai ser bom demais. Criatividade não faltou. Mas eu acho que também é interessante, desculpa, separando um pouquinho, é um desafio. Não é sempre... É uma coisa que a gente sempre deixou muito clara, né, entre nós que estávamos preparando. A gente não queria fazer uma gincana nacional do jovem. Ah, vamos arrecadar alimentos. Ah, vamos arrecadar bolsas de sangue, doação de sangue. Ah, vamos arrecadar agasalhos, material usado. Não. Isso já acontece, essas campanhas acontecem nas próprias paróquias, os grupos de jovens já fazem isso. A gente queria algo novo, algo que pudesse trazer, e a gente tem visto isso de feedback, até vou falar um pouquinho depois, que pudesse trazer o jovem propor atividades diferentes. Né? E o que eu estou falando que eu ia falar antes? A gente fez um vídeo, acredito que muitos de vocês assistiram, alguns não mandaram resposta, outros mandaram, porque a gente assim... O vídeo, se não me engano, era assim, a gente quer saber, a nossa equipe quer saber. E onde eu perguntava exatamente isso, qual é a expectativa do grupo de jovens? E eu posso dizer que 90% das respostas, elas vieram alinhadas com o pensamento do desafio. Não veio, a maioria das respostas não veio assim, ah, não, a gente quer fazer um bem para a sociedade, a gente quer arrecadar isso, a gente quer ajudar os pobres. Não, a maior parte das respostas veio, queremos evangelizar, queremos fazer dentro da igreja, dentro da minha paróquia, né, um trabalho pastoral, um trabalho de evangelização. Então, a gente buscou muito isso, que fossem exatamente atividades e tarefas que pudessem, não simplesmente... Não é uma tarefa que você vai encontrar, por exemplo, na sua escola. Não é uma tarefa voltada para jovens de escola. É para jovens católicos, que querem ser católicos e querem fazer uma igreja diferente. E anotem isso no rodapé, sublinhe, coloquem vermelho, porque este é um dos pontos importantes do desafio JMJ. Mas falando em pontos, falando em provas, falando em prazo, falando em prêmio, também perguntaram, né? E veio lá de longe. Joy, do Grupo Jovem Unidos pela Fé.
Tem algum tipo de penalidade caso o grupo não conclua a sua tarefa? Na verdade, a pessoa que colocou esse... O Joey, né? Joey, a sua pergunta está respondida no regulamento, que eu tenho certeza que você leu e que todo mundo leu. E vai ler, né? Se não leu até agora, vai ler depois. Mas te dizendo assim, existem algumas... A maior penalidade é você não ter ponto, não ter pontuação daquela prova, né? Imaginar que você tem um monte de equipes que estão realizando aquela prova e você não entrega a prova, né? Você vai não entregar aquela tarefa, você vai ficar com a pontuação zero. E existe um critério dentro do regulamento mesmo, que vocês também podem ler, que é um atraso na tarefa. Vai eu atrasar, você pode entregar atrasado, você não entrega, só que você vai ter uma redução da sua pontuação. Se você podia chegar a 100, você vai poder chegar a 75, a 50, a 15, aí tem lá no regulamento certinho como é que funciona, né? Mas a maior penalidade que você vai ter é, se você não cumprir a tarefa, seu grupo não faz ponto, seus concorrentes vão embora e você fica parado lá atrás. Então, a primeira tarefa dos nossos grupos de jogos espalhados no Brasil todo é ler o regulamento. Para isso, padre, é que a gente assim lançou o regulamento dia 1º de agosto. Hoje. E só vai começar a primeira tarefa em 1º de setembro, porque assim, o regulamento é muito extenso, né? São 9 páginas, muita coisa para ler, então eles têm um mês inteiro para ler. E o jovem, né, diz que jovem é preguiçoso, que não quer fazer, não gosta de ler, prefere ouvir TV, ouvir no rádio. Não. Então a gente está deixando assim um mês para que todos leiam o regulamento, para depois não acontecer dizer, puxa, não sabia. Então nesse mês, os nossos jovens podem ler o regulamento, né, usar da reunião dos jovens, ou criar um momento para poder discutir, conversar, leia-se individualmente, mas acho que é bom colocar todo mundo junto, discutir para criar já o clima, né, do desafio. Mas também acho que era importante conversar com o padre, né? São duas... Nossa, aí o senhor está dizendo, né? Não posso deixar. Padres que estão do outro lado, desculpem, mas assim, é o mínimo que eu já deveria fazer é conversar com o padre. Até porque, assim, todas as tarefas são voltadas para paróquias. O resultado vai ser visto na paróquia. Então, inclusive, eu acho que algumas tarefas vai precisar da participação dos padres, né? Vão precisar, se não da participação, da bênção. Né? Vai passar pela mão dele. Vai precisar da autorização dos padres para participar, porque algumas atividades acontecem dentro da paróquia. Então, o jovem vai precisar dialogar com o padre para poder chegar a usar o espaço da paróquia. E, às vezes, até o nome da paróquia. Exatamente. E acho que tem uma coisa muito interessante também, nisso que o senhor estava falando, padre, que é a questão da gente... O que eles vão fazer nesse mês, né? A gente lançou também, por e-mail, não foi a maioria que viu, então, por isso, a gente vai repetir o convite aqui. É um convite para que você, o seu grupo, desafie outros grupos de jovens a participar do desafio, a se inscrever e participar. A gente já recebeu aí por volta de uns 60, 70 vídeos diferentes. Um vídeo rapidinho de 30 segundos, onde eles podem dizer assim, meu grupo, desafio seu. Põe a hashtag meu grupo, desafio seu. Publica no YouTube ou no Facebook. Manda o link para a gente e a gente publica na nossa página. Se você ainda não entrou, entra na página do Facebook do desafio, facebook.com/desafiojmj2016. Entra lá e dá uma olhada, tem vários vídeos que grupos fizeram. Tem desde vídeos super elaborados até vídeos simples. A gente não está analisando, a gente não é uma tarefa do desafio, é um convite para que você faça um vídeo com o seu grupo. Então você tem aí também mais uma atividade que você pode fazer nesse mês de setembro, que já está acabando. Pois já é. Tá, em mês de agosto. Isso já foi. Acabando. E só essa primeira parte, né? Porque se eles estão ansiosos, se eles estão assim querendo que se apresse um pouco, nós também estamos ansiosos. E todas as nossas expectativas estão sendo batidas. Aliás, vamos confessar, né? A nossa equipe se emocionou com os vídeos que nos mandaram. Muito bons. Bom demais. Por isso que a gente acredita muito no jovem e todo esse material precisa ser conhecido, precisa ser valorizado. Entre mesmo no Facebook do Desafio JMJ e você vai ver quanta criatividade, quanta coisa bonita e sobretudo pelo empenho, pela dedicação. Eles fizeram, foram atrás, criaram, fizeram com equipamento, sem equipamento, simples ou mais sofisticado, mas fizeram. Isso é muito bonito. Nós vamos ter muita surpresa.
Mas, Eduardo, está na hora da gente fazer um intervalozinho lá. Certo. É muita informação. É muita informação, e aí depois a gente pode voltar com o pessoal daqui de Campo Limpo para conversar com a gente. Acho que é uma boa possibilidade. Enquanto você vai aí, pode parar de nos assistir e mandar a sua pergunta para que a gente possa tentar respondê-la aqui. Mas não vai embora, não. Isso. Não vai embora, não. Mas vamos fazer um intervalozinho aqui. Vamos colocar alguma coisinha para você assistir. Vai lá rapidinho, corre, volta, pega a pipoca. Porque continua o desafio JMJ Cracóvia 2016. Voltamos já, já. Cracóvia. Jornada. Cracóvia. Jornada. Na Polônia. Mundial. Na Polônia. Mundial. Não um topo de cacá. Não um topo de cacá. Mas água não fecha. Água não fecha. 2016. Papá. Está com vocês. 2016. 2016. 2016. En Cracovia. Quiero que se salga afuera. Salga afuera. Salga afuera. Na Polonia. Colonia. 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 2016. Fique ligado no Desafio JMJ, lá no site www.desafiojmj.com.br e participe dessa grande promoção. Jovem, não tenha medo de ser de Deus. Nesse clima de jornada, eu quero desejar a você muita paz, amor e amizade. É bom demais poder ouvir mais uma vez o nosso querido Papa Francisco. É ele que vai estar lá na Cracóvia. Já está bem, com certeza, se preparando, ansioso, porque depois nós vamos levar até a Cracóvia os jovens brasileiros. E aqui nós temos um jovem brasileiro. Tudo bem? Tudo certo. Boa Diego, noite. Vamos se apresentar um pouquinho para as pessoas poderem te conhecer. Uhum. Boa noite, pessoal. Meu nome é Diego, sou da Diocese de Campo Limpo, né? Da Paróquia São João Batista. E vim aqui acompanhar o início do desafio, da jornada, né? Assim como vocês, estou muito motivado com essa iniciativa, essa oportunidade de estar novamente, né, na Jornada Mundial da Juventude, agora na Polônia, lá na Cracóvia, né? Então, estamos juntos aí no desafio. Diego, conta um pouquinho pra gente, como apareceu o desafio na vida do grupo de vocês? Então, como que apareceu? Foi bem engraçado que o desafio, né? Minha namorada me passou, né, o link lá, ela viu lá, passou para mim. Né, olha isso aí que legal, né? Então acessei lá, vi ali as instruções, né, e comecei a me interessar lá, fiz a pré-inscrição, né? E depois da pré-inscrição comecei a receber as notificações, fui acompanhando, né? Desenvolvendo lá junto com vocês, né? Aí começou a vir as notificações onde vocês falaram que ia iniciar hoje, né, dia 1º de agosto, né? Recebi a notificação, aí falei, ah, vamos lá com o pessoal aqui pertinho, né, como sou de Taboão da Serra, aqui é Interlagos pertinho, então vamos lá contemplar o pessoal. Aqui é a Diocese de Santo Amaro, uhum, né, que é separada com a Diocese, que é a vizinha Diocese de Campo Limpo, separada ali pelo Rio Pinheiros, né, mas quando você viu os vídeos, quando você entrou no site, quando você viu no Facebook, né, o que que cresceu no coração de vocês? Cresceu aquela expectativa de partilhar tudo aquilo novamente, né, que nós vivemos no Rio de Janeiro. Né? Você esteve lá no Rio de Janeiro? Estive no Rio de Janeiro junto com outros 50 jovens da minha paróquia. Participamos lá das atividades, né, vimos o Papa Francisco, ouvimos a palavra do Senhor, né, e foi um momento único, acho que inesquecível para a vida de qualquer jovem. E essa emoção que sentimos, né, essa vontade de querer mais, né,
É quando a gente viu lá a oportunidade do desafio, e aí acompanhamos lá junto com os vídeos, a gente quis mais, né? A gente quis buscar mais, quer estar junto com vocês lá na Polônia, né? Junto com o desafio. Então, eu acho que, assim como eu, diversos jovens que estão nos assistindo, né, têm essa expectativa de voltar junto à Jornada Mundial da Juventude, partilhar uma juventude missionária, conviver com outras pessoas, falar outras línguas, né? O nome do grupo de jovens? Nós nos denominamos como Jovens de João. Jovens de João. Jovens de João. Quantos membros? Hoje estamos em 50 membros. Maravilha. Paróquia? Paróquia São João Batista. Nome do padre? Padre Kiran. Já conversaram com ele? Já. Está tudo tranquilo? Está tudo certo. Livre? Certo. Com a bênção do padre? A bênção do padre. Diz que ele vai trabalhar também? Ele vai trabalhar também. Coisa boa. Eu acho que assim, a gente está recebendo alguns comentários, né, de algumas pessoas reclamando: poxa vida, mas eu não fui convidado para estar aí. Então, deixar bem claro, né? Nós não convidamos. Isso também foi massa, né? Não convidaram, eles se convidaram. Eles disseram assim: olha, a gente aqui na Diocese de Campo Limpo, né, a gente pode aparecer aí no dia. Ele pode, né? Nós estamos fazendo aqui do escritório, não estamos escondendo nada, ninguém venha, né? E realmente assim. Aí ele falou: eu vou levar um grupo pequenininho. Ele falou: vou levar umas 7 pessoas. Falei: tudo bem. A galera tá toda aqui, ó. Tá do lado de cá, não dá para ver. Mas assim, então a gente pede até desculpa, não precisa ficar bravo com a gente, mas assim, eles que se convidaram, né? Tomaram a iniciativa. Como todo bom jovem adora, né, tomar a frente, eles tomaram a frente e estão aqui com a gente. Então realmente a gente queria agradecer muito a presença de vocês, Diego. Até porque assim, às vezes vocês aqui são um grupo, mas vocês estão representando pessoas do Brasil inteiro, que é isso que pra gente foi a coisa mais legal, e vocês vão ver a gente falar muito disso, né? Que o desafio está realmente envolvendo aí o Brasil inteiro, e você aqui acho que hoje representa, eu diria, as dezenas de milhares de jovens que já estão inscritos no desafio. Eduardo, aproveitando um pouquinho, pensando no grupo deles, tem 50 membros. Tá? Eles escreveram, eles podem inscrever todos os membros. Sim. Todos os membros. Podem se inscrever todos, não tem limite. E se sair alguém no meio do caminho? Naquela pergunta que nós recebemos do Grupo Aurora, da paróquia Santa Rita de Cássia, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Né? Ele pergunta isso. E se alguém sair no meio do caminho? Então, o responsável tem um login e senha. Para mexer na equipe, a qualquer momento, a senha e o login do responsável serve. Então, ele pode tirar, ele pode colocar, ele pode trocar, adicionar, ou todos os verbos que você quiser, nesse sentido. Ele é o responsável pela equipe. Então, ele tem essa capacidade de mudar. O que não pode é, com a senha dele, ele não consegue trocar ele mesmo. Ah, vou substituir o responsável. Para substituir o responsável, será necessário que a gente faça, que se faça um pedido, né, via os canais de comunicação que tem, que é um e-mail organização, e nós vamos levar esse pedido para nosso departamento técnico, e aí eles fazem a substituição do responsável. Perfeito. Então não tem problema nenhum. Não, não tem problema nenhum. Pode fazer a hora que você... Vai criar nenhuma dificuldade. Não, né? Nenhuma dificuldade. Então, tá. Pode colocar a hora que quiser. O grupo de jovens lá, vocês já estão pensando em se reunir para ler o regulamento, para poder se inteirar de tudo isso? Não, eles já leram, padre. Já leram? Já não leu? Não leu, Diego? Realmente. Mas eles vão ler, eles vão fazer isso para o grupo, tudo. Vão passar para o grupo, isso, vão discutir. Vamos reunir, repassar o regulamento, né, fazer o cadastro de todo mundo já juntos. Né, fazer em equipe mesmo, né? Perfeito. Eu acredito que o final de semana é um momento propício para isso, né? É o melhor momento, né? É o momento a gente estamos lá juntos na missa sempre, né? Pegar um sábado, reunir um pouquinho, uma ou duas horinhas, faz a inscrição, tudo, confraterniza, sai com a tomolante. Maravilha. Tudo é festa, tudo é alegria. Vai acabar em pizza, né? Vamos comer uma pizza. Pizza, tudo. Mas a gente chama a atenção mesmo dos nossos grupos de jovens, inclusive dos próprios padres ou responsáveis, às vezes um seminarista, às vezes uma religiosa, às vezes é um casal, né? Que realmente faça esse momento de leitura, de reflexão e, sobretudo, de tentar trabalhar um pouco a motivação, né? A primeira motivação é essa mesmo, né? O Papa Francisco esteve no meio de nós.
E ele chamou a atenção do jovem, falou que o jovem é sujeito, falou que o jovem pode ser protagonista, ele deve assumir mesmo o seu local dentro da paróquia, na sociedade. E tudo isso precisa ser refletido, pensado, porque não é simplesmente dar prêmios, o desafio. Né, Jorge? Exatamente. Acho que o mais importante de tudo, e é o que norteia o desafio, não é o prêmio lá no final. Né? A gente está pensando muito no caminho em que se vai chegar. A gente pensa nessa trilha que será percorrida pelos grupos. Isso é uma coisa que precisa ficar bem claro. Né? Pode ser que chegue lá no final e a sua equipe não seja a primeira pontuada. Mas o que vocês ganharam durante essa trilha, né? Esses instrumentos que foram utilizados dentro da sua paróquia, tem um valor imensurável que para nós, assim, hoje, para nós é fácil falar, porque nós sabemos aonde vocês vão chegar. Mas quando chegar lá no final, a avaliação que os grupos vão fazer do desafio é: puxa vida, tinha prêmio no final? A gente até esqueceu o prêmio. Ele deixa de ser um objetivo e vai virar um bônus. Dizer, puxa vida, a gente ainda... Nossa, a nossa equipe... Não. É lógico que nunca vamos perder de vista, mas essa trilha é que vai ser o importante. Essa trilha é o que a gente vai conseguir fazer, a diferença, né, que a gente vai conseguir mostrar aí a força dos jovens. Eduardo, lá da Paraíba, do grupo EJC, Tássima, ela faz uma pergunta. Ela é da paróquia de Santana, lá da Paraíba. E ela faz uma pergunta. Qual o critério de avaliação para saber que o grupo vai ganhar? E caso vários grupos realizem todas as tarefas, como será o desempate? Puxa, eu vou me tornar repetitivo assim, pai. Você não vai falar assim, olha, pega o regulamento e leia. Você não vai falar isso não, né? Daqui... Já... Aí, se eu não me engano, não vou falar o número do item, porque eu não lembro, mas assim, existe lá... São sete ou oito critérios de desempate, que por nós conhecermos as tarefas, nós sabemos que são critérios que realmente vão desempatar. Não existe essa possibilidade. Né? Não tem numericamente, é quase como acertar na Mega Sena. Não vou dizer que a chance seja tão... Mas é 1 para 1 milhão para... Mas eu garanto que é difícil. É bastante difícil. Né? Porque são muitos critérios avaliados, então pode ser que tenha assim 0,1 que faça a diferença. Esse 0,1 já é o suficiente para que tenha um desempate. A Priscila Costa está dizendo, já que estamos falando de regulamento, ela diz assim: a presença daqueles que ganharam no dia da premiação é obrigatória? Porque nós falamos há pouco disso, então ela ficou preocupada, né? Olha, vai ter que vir todo mundo aqui e tal. E se isso acontecer, eles ganharem, lógico, tem que pensar assim, tem que pensar que está ganhando, já vai ganhar mesmo. Né? Alguém vai ganhar. São 40 jovens que nós vamos mandar no desafio JMJ para Cracóvia. E no caso, então, da premiação, se eles não puderem vir, tem problema? Vou me tornar repetitivo. Vai de novo. Mas o regulamento tem uma cláusula que diz assim, que as equipes serão, as 15 melhores equipes serão convocadas, mas não é obrigatória a presença nesse evento no dia 12 de outubro. Até porque a gente sabe que existe a questão financeira para estar aqui no dia 12 de outubro. Se eu puder trazer as minhas 50, eu posso trazer. Como é São Paulo, se você não levar os seus 50... Aí a gente vai ficar bravo. Mas eu tenho certeza, Eduardo, Diego, tenho certeza que até o final do desafio não serão só 50. Não serão, de forma nenhuma. Porque tudo foi bem pensado, tudo foi bem organizado e bem regulamentado, porque o que a gente quer realmente é atingir a juventude desse país. E nós vamos atingir porque é um trabalho de evangelização, é um trabalho em que as pessoas vão poder externar seus sentimentos, a sua fé, né, a sua capacidade, seus dons. Enfim, nós vamos mexer com tanta gente que tenho certeza que não é só 50, não. Pode ser uns 5, 6 vezes mais isso daí. 350, 200, caravana. Diego, você tem alguma pergunta? Alguma dúvida ainda? Um pouquinho de tudo isso que nós estamos terminando, infelizmente. Né? Então, nós temos que olhar um pouquinho tudo isso e queremos saber, agradecendo desde já a sua presença, de toda essa galera aqui, né? Mas que você pudesse também ver se ainda tem alguma coisa, porque não é só hoje, mas vamos ver. O que, que você gostaria de perguntar? Ah, vamos deixar rolar a coisa, né? Vamos ler o regulamento. Entendeu? O grupo, né? E deixar rolar, vamos ver como que vai ser e ir para cima. E não deixe de ler o regulamento. Né? Todo domingo. Bom,
Eu queria aqui deixar minha saudação e meu agradecimento a todos que acompanharam aí o lançamento. Agradecer a toda a equipe que está trabalhando aí desde o dia 24 de maio. Na verdade, não vou dizer 24 de maio, mas vou dizer 1º de junho, quando a gente viu que realmente a coisa pegou. Nós começamos a trabalhar, né, incessantemente, estamos trabalhando e continuaremos trabalhando. Para no dia 1º de setembro, vou receber a sua primeira tarefa para você poder baixar o aplicativo do desafio e se divertir. Fica aí o nosso convite a você a gravar o seu vídeo, né, desafiando os outros grupos. Então é hashtag meu grupo desafia o seu. Um videozinho de 30 segundos a gente coloca na nossa página do Facebook, vai ser um prazer para a gente colocar. Divulgue. Quanto mais grupos, quanto mais paróquias estiverem envolvidas, mais fácil vai ser para você cumprir as tarefas, porque a hora que você chegar em algum lugar para falar sobre o desafio, as pessoas já vão saber do que se trata. Então, realmente faça um barulho. Não fica com aquela visão egoísta de assim, não, vou só meu grupo, na minha diocese só tem meu grupo, que beleza, vou ganhar. Não vai, porque ninguém na diocese está sabendo e não vai te ajudar. Então pense um pouco nisso também. Este partilhar, na verdade, vai, nesse sentido, vai te dar muito mais ganho, porque todo mundo vai saber do que se trata. Então aí a gente vai continuar conversando, provavelmente nesse mês de setembro você vai ver pequenos vídeos nossos falando um pouco mais, dando algumas dicas, e quem sabe a gente não faz aí uma nova transmissão ao vivo para esclarecer mais algumas dúvidas, porque realmente assim, a gente só pode agradecer que foram 150 perguntas a hora que a gente parou aqui, paramos de receber, e não conseguimos responder talvez 30, no máximo. Então ainda tem muita coisa aí para a gente esclarecer. Acho que a gente tem talvez a possibilidade de fazer outras transmissões. Vamos estudar isso com carinho, né? Agradecer muito a presença do Diego. Eu agradeço aqui, né, muito vocês também por ter nos acolhido, né? Queria deixar também uma saudação, né, ao meu bispo, né, Dom Luiz Antônio Guedes, né, o nosso padre Quirano, o assessor diocesano da setor de juventude lá da minha diocese, né, o Rodolfo Camarota, né? E agradecer mais uma vez por estar presente aqui, por vocês terem nos acolhido. Né, foi muito bacana partilhar esse momento com vocês. Sempre bem-vindo. A gente agradece mesmo de coração a todos que estão aí. Não sei nem como que a gente está se aguentando. Pode ser até que caia, né? Graças a Deus, nós temos muita gente nos assistindo. Essa primeira experiência, como disse o Eduardo, vai acompanhando. Não perca um dia todo desenrolar do desafio JMJ. A gente agradece de coração os padres, os bispos, os jovens, todos aqueles que nos apoiaram desde o comecinho do trabalho. Eu quero aproveitar e mandar um abraço muito especial para a Pascom Nacional, né? Para a irmã Elide, para o padre Clóvis, né? Que incansavelmente são apoiadores, são amigos, são colaboradores do Portal Católico. E assim, a todos que estão nos assistindo, sobretudo um abraço querido e fraterno aos nossos padres, que nos deram um tempinho neste nosso primeiro programa. A todos, então, um abraço e logo, logo, você vai ter mais notícia do Desafio JMJ Cracóvia 2016. Tchau, tchau. Deus nos acompanhe. Queridos jovens, temos encontro marcado na próxima Jornada Mundial da Juventude, no ano 2016, em Cracóvia. Na Polônia. Verdade que tem um desafio? É verdade, sim. É mesmo? E os coroa podem participar? Opa, um coroa jovem desse jeito, acho que pode. Alô, juventude, tá afim de ir na Jornada Mundial da Juventude na Cracóvia? Entra lá, desafiojmj.com.br e participe dessa ação. Inscreva o seu grupo de amigos, inscreva o seu grupo de jovens e quem sabe você não leva 10 viagens para ir com 10 amigos para a JMJ, hein? Vai movimentar toda a juventude do Brasil. Não fiquem fora dessa. Eu convido você, a juventude inteira do Brasil, está convidando vocês a participarem e irem ver o Papa de novo. Vai ser maravilhoso. Quem sabe você não é premiado com esse super pacote? Entra lá, www.desafiojmj.com.br. Mais de 10 pacotes com tudo pago lá para Cracóvia para participar da Jornada Mundial. Vai perder essa? Eu, se fosse você, não perdia. Vamos repetir a dose que tivemos aqui no Brasil e quem sabe você pode ser o próximo.
vamos reviver a Jornada Mundial da Juventude. Com certeza vou convocar a galera da minha paróquia para participar desse desafio. Fique ligado no Desafio JNJ e participe dessa grande promoção. Você pode juntar o seu grupo de jovens, seu grupo de amigos, entrar no site e participar. Vamos lá, agita aí, desafio, jnj.com.br. Eu quero te encontrar lá. Você também? Você vai? Eu vou fazer. Agora eu quero ir. Shalom. Tamo junto. Valeu. Beijo, fiquem com Deus. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. A gente se encontra na Jornada Mundial da Juventude, Cracóvia. Música.